Olá, eu sou Dalila Brunetti, sou técnica de enfermagem e trabalho em Vitória, no Espírito Santo. Eu, juntamente com a minha equipe de trabalho, viemos aqui te pedir que se junte a nós nessa batalha. Se cada um fizer sua parte, no final o aplauso serão para todos. Olá, bom dia. Meu nome é Catilce, da área de enfermagem, e vim pedir encarecidamente vocês, para o seu bem e do seu próximo, fique em casa. O falido, ele se recupera, o falecido não. Que Deus nos ajude. Bom dia, meu nome é Adriana, trabalho no laboratório, faço parte dessa grande equipe da saúde. Eu acredito que todos unidos iremos vencer. Basta cada um fazer a sua parte. Nos ajude ficando em casa. Sou Dezeni, profissional da saúde. Um apelo. Fique em casa por mim, por você e por nós. Amigo, ajuda a gente a ajudar vocês. Fique em casa. Sou Josemara, auxiliar de enfermagem. Colabore com a sua saúde. Fique em casa. Olá, tudo bom? Me chamo Bárbara, sou técnica em farmácia na Unidade de Saúde Vitória, Espírito Santo. E eu quero te pedir um favor. Sabe aquela faxina que você está adiando fazer? Vamos fazer? Vamos maratonar no Netflix? Vários filmes e séries muito maneiras estão no ar. E aquele livro que você comprou que você está adiando para ler, vamos ler? Porque olha só, fica em casa. Bom dia, sou Mayara, diretora de Unidade de Saúde. Estamos aqui pedindo para que a colaboração da nossa população, que fique em casa, os idosos e profissionais da saúde, utilize o aplicativo Vitória Online, agende a sua vacina, e as vacinas deste ano estão ocorrendo nas escolas. Bom dia, meu nome é Luciana, trabalho na Unidade de Saúde de Jardim Camburi. E nós estamos fazendo um apelo à população que fique em casa. Não compareça a uma unidade de saúde sem necessidade, tá? Isso principalmente os idosos. Olá, bom dia. Meu nome é Sanúzia, trabalho na Unidade de Saúde de Jardim Camburi. Estamos aqui por vocês. Por favor, fique em casa por nós. Meu nome é Sônia, sou profissional da saúde. Estamos aqui unidos, né, para poder trabalharmos juntos para tentar combater essa pandemia, né, que está atingindo muitas pessoas. Eu gostaria da sua colaboração, que você ficasse em casa, evitasse de sair ao máximo, que assim você vai se proteger e proteger o seu próximo.